Bruce Willis é um dos maiores nomes de Hollywood. E ao longo da sua carreira, já atuou em filmes que hoje já são clássicos do cinema, como Pulp Fiction, Sexto Sentido, Duro de Matar, só para citar alguns. O seu trabalho já foi reconhecido com Globo de Ouro e 2 Emmy Awards. Mas a carreira do ator sofreu um enorme choque após um dano cerebral que comprometeu as suas capacidades cognitivas. Em março de 2022, sua filha Rummer anunciou no Instagram que Willis estava sofrendo de afasia e que, por isso, ele teria que suspender as suas atividades como ator. No vídeo de hoje, nós vamos explicar o que é a afasia, investigar se a condição justifica a pausa na carreira do ator e falaremos também sobre o possível prognóstico e tratamento para a doença do Bruce Willis. E se você não me conhece, prazer, eu sou Alberto Delisola e nesse canal a gente fala como que a mente funciona. Então, se você gosta de temas como filosofia, psicologia e neurociência, já se inscreve agora no canal, porque toda semana tem vídeo novo para você. Em 1861, o médico francês Paul Broca dissecou o cérebro de um paciente que, no final da vida, foi apelidado de Tan. E ele ganhou esse apelido porque essa era a única sílaba que ele conseguia pronunciar. É isso mesmo, ele queria se expressar com a linguagem comum, mas a única coisa que ele era capaz de dizer eram vários Tans, um depois do outro. Algo parecido com esse paciente. Note como esse senhor compreende a comunicação e a interação social. Inclusive, ele é capaz de alterar a entonação da sua fala e de gesticular, mas ele perdeu a capacidade de encontrar as palavras certas para se expressar. É provável que o paciente investigado por Broca tinha uma fala muito parecida com a desse senhor. Mas o que foi desvendado na análise do cérebro de Tan? O médico encontrou um grande cisto, que gerou uma lesão na região do lado esquerdo do cérebro, em uma área pouco à frente da orelha. Broca verificou outros 8 casos parecidos, e todos eles apresentavam danos cerebrais na mesma área, o que levou a concluir que a nossa capacidade de articular a fala reside naquela parte do cérebro. Essa área ficou conhecida como área de Broca, e o nome da condição causada pelo dano nessa região é afasia de Broca. Outros achados mais tarde corroboraram a hipótese do médico francês sobre o papel do hemisfério esquerdo na linguagem. A afasia de Broca não se limita à produção de apenas uma palavra. Ela pode também se manifestar pela imprecisão e segmentação da fala, por exemplo, demorando a encontrar uma palavra e perdendo a fluência da conversa. Veja o exemplo dessa paciente, que teve um derrame aos 19 anos de idade. And what happened to you? Stroke. You had a stroke last year? Yes. And what happened? Can you remember what happened? School and English class. Okay. And I, book and I read it aloud. Nesse trecho, ela tenta explicar o que houve um ano antes. Perceba como ela parece ter dificuldade em unir as palavras e organizá-las de uma maneira sintaticamente correta. Curiosamente, a área de Broca não é importante apenas para a articulação da linguagem falada. Durante a leitura, essa área se ativa, mesmo se for a leitura silenciosa, um indício de que estamos captando as palavras e a sintaxe das frases. E durante a comunicação em linguagem de sinais, a mesma área cerebral é ativada para articular as palavras e frases, seja um indivíduo, um ouvinte ou um deficiente auditivo. Olha que interessante. Da mesma forma, a lesão na área de Broca impede também a comunicação efetiva na linguagem de sinais. E como deu para perceber, essa condição varia muito de pessoa para pessoa e de acordo com a extensão do dano, já que a lesão pode ser causada tanto por acidente vascular cerebral, quanto doença degenerativa, pancada na cabeça, ferimento por bala, enfim. As causas seriam das mais diversas. Mas essa seria, então, a condição do Bruce Willis? Bom, ainda não sabemos. Isso porque existe um outro tipo de afasia, a afasia de Wernicke, descrita pelo médico Carl Wernicke em 1823. Ele relatou que pacientes com lesões numa área específica do cérebro, localizada também no hemisfério esquerdo, tinham problemas para compreender a fala e produzir frases com significado, às vezes até inventando palavras. Por exemplo, em um caso descrito no livro O Instinto da Linguagem, a médica pergunta: o que o trouxe ao hospital? E o paciente de 72 anos responde: estou suando, estou terrivelmente nervoso, sabe? Nem te conto o tarripói
um mês atrás. Por outro lado, sabe o que eu quero dizer? Tenho de sair por aí e dar uma olhada. Alguns trechos foram retirados da fala completa, mas eles não davam mais sentido ao que o paciente falava. Para deixar mais palpável, veja o vídeo desse paciente com afasia de Wernicke e note como é impossível retirar um significado coerente do que é dito. That's a good soul, see. That's a good what? That's a good soul, fire, see. Your soul is cold, or gives, or kicks out, or bing, or whatever it is. We has no football, fire out. It's just pulling, see. But they feel it. Oh, I guess you meant you have bed, see, I don't know. Dá pra imaginar, né? Como que é difícil, como que é frustrante para esses pacientes, já que eles não conseguem se comunicar de forma efetiva. Voltando ao nosso caso principal, Bruce Willis pode estar sofrendo tanto de afasia de Wernicke quanto de afasia de Broca, ou até mesmo afasia mista, ou seja, com sintomas das duas condições, já que a sua filha não especificou qual que é o tipo específico de afasia. Mas independentemente de qual seja o tipo de afasia, fica claro que o indivíduo na condição de ator precisa ter suas habilidades linguísticas preservadas. E portanto seria inviável Bruce Willis voltar a atuar agora, já que ele não seria capaz de reproduzir os textos dos filmes. Um outro fator que dificulta que ele retome as telas do cinema é por conta do tratamento que precisa ser intensivo e imediato para termos os melhores resultados. É necessário uma equipe de profissionais para atender o paciente afásico, como fonoaudiólogos, neuropsicólogos, terapeutas ocupacionais e médicos. O neurocientista Oliver Sacks, no livro Alucinações Musicais, ainda ressalta que o trabalho de um musicoterapeuta pode sim ser muito promissor, principalmente com um método chamado de terapia de entonação melódica. Uma vez que os pacientes ainda conseguem cantar, o objetivo é iniciar frases simples com uma melodia, como se fosse o trecho de uma canção, e aos poucos ir retirando o elemento musical até ficar só a frase. Veja, por exemplo, um trecho em que uma musicoterapeuta utiliza essa técnica em uma paciente com afasia de Broca, que tinha dificuldade em ter uma fala fluida. Não é necessário compreender o idioma delas para perceber o processo. Goede avond, buurman. Goede avond, buurman. Depois de algumas repetições, a paciente assimila essa melodia e a frase, e aos poucos a musicoterapeuta estimula a retirada gradual desses elementos musicais. Veja o resultado um pouco depois. Goede avond, buurman. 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 Note como a paciente se emociona e se alegra em ter conseguido emitir uma frase com fluência, algo que até então era impossível. Ah, e quanto àquela paciente que mostramos antes? Já se passaram aproximadamente 12 anos desde o derrame, e ela tem feito o tratamento desde então. Confira ela em 2021, 11 anos após o início da afasia. Novamente, você não precisa entender o que ela fala para perceber o progresso. Hello, this is Sarah. It was my stroke anniversary last week, and this is why I'm going to have a new. No canal dessa moça existem vídeos mostrando algumas terapias utilizadas no seu processo de recomendação, que você pode conferir pelo link que a gente vai deixar na descrição. Em resumo, existem tratamentos sim, e eles podem melhorar em muito a qualidade de vida do paciente. Mas falar de uma recuperação completa é bem complicado, pois vai variar de caso a caso. Tendo isso em vista, é difícil dizer se um dia Bruce Willis conseguirá voltar a atuar da mesma forma que antes. É claro que ele e a família terão que enfrentar muitos desafios agora, mas é possível que ele se recupere ao menos parcialmente se tiver o tratamento adequado. De qualquer forma, ele já marcou o cinema e será sempre lembrado pelos grandes papéis que ele fez durante a sua carreira. E você já conhecia os tipos de afasia? Tem alguma dúvida? Deixe aí nos comentários. E lembre-se, se você gosta desse tipo de vídeo, participe da nossa campanha do Apoia-se. A gente ainda corre o risco desse canal acabar. Então clica no link, escolha a sua modalidade de apoio e até o próximo vídeo.